Vou fazendo a curva devagar. Lá de cima a carne é quase azul. Pressa, nós sabemos ver o que há de bom pra se comer. Vou sobrevoando a multidão. Só nós não temos fome, nós sabemos ver o que há de bom pra se comer. De bom pra se comer. Vou sobrevoando a multidão. Lá de cima o corpo é um lixo só. Nós não temos fome, nós sabemos ver o que há de bom pra se comer.
fazer samba como se fosse voar, como se houvesse sentido, como se fosse possível amor te enganar. Quero fazer samba como se fosse voar, como se houvesse sentido, como se fosse possível amor te enganar. Não quer no samba procurar a claridade que não há de se ter. Na qualidade de esquecer, meu samba quer se dissolver e acabar. Tão leve assim no ar, sem dor, memória de lugar nenhum, silêncio. Se quiser cantar. Enquanto você vai lembrando a letra, eu vou contando a história então, né? Que tá. Final de 2012, começo de 2013, eu comecei uma banda, que aí o povo ficou falando, ah, nossa, ia ser tão legal se isso virasse um bloco de carnaval. E aí. Você seguiu o conselho, né? É sempre assim, né? Nossa, você cozinha bem, abre um restaurante. Depois você que. Aí depois, hoje em dia eu tô fazendo terapia toda semana, não caio mais nessas assim tão fácil. E aí fez lá o negócio do bloco, uma dor de cabeça do caralho, tal, aquela coisa toda. Aí em 2016 teve a eleição. 2016 teve o golpe? Teve, mas aí teve a eleição aqui na cidade, né? Eleições municipais. E aí eu tava no propósito de fazer um disquinho da charanga, assim, um por ano, né?
Eu acho que eu ainda tô, se eu fizer a conta, eu acho que vai dar certo ainda. Aí, eu falei, ah, vou fazer um, achando, né? Achando, ah, vai ser fácil. Porque não vai tanta gente na rua, a gente ensina o povo a cantar na hora e tal, vai ser fácil. A gente imprimiu, né? Imprimiu o cartaz, umas letras, achando assim, que a galera ia aprender a música na rua. Quem tava do lado aprendeu, né? Mas as outras 2,000 pessoas, né? Aí, né, quando eu tava fazendo o disco, assim, tava começando a compor, aí eu falei assim, ah, fazer umas marchinhas com letra, chamar um monte de gente pra fazer letra e tal. E aí no meio do caminho teve a eleição, né? Que saudade, né? Quando o maior problema da nossa vida foi o João Dória, né? E a gente achou, meu Deus, o mundo vai acabar. E aí saiu o disco no comecinho, no dia 1 de janeiro de 2017, saiu o disco com o nome de O Último Carnaval de Nossas Vidas, porque falou assim, meu Deus, agora com o João Dória nossa vida vai acabar. Saudades, né? Saudades do João Dória, né? Um querido, mal interpretado, a gente não soube apreciar o que foi o João Dória na prefeitura. Era só uma calça apertada, só isso. Né? Imagina. E aí eu fiz essa. Tive a honra. Detalhe, né? Detalhe, que aí também foi o carnaval que, né, do golpe. Sim. Aí o povo ficava gritando fora Temer na rua. Saudades do Fora Tempo. Saudades do Fora Tempo. Eram tempos mais simples, né? Não por acaso a canção se chama Adeus Saudade. Adeus, saudade.
É agora, né? É agora. Agora a gente quer chamar a nossa primeira participação especial da noite. O grande, maravilhoso, nosso grande parceiro, amigo, irmão, Marcelo Cabral. Setlist mudou tudo na passagem de som, mas a gente vai cantar uma música agora. Que foi quando a primeira vez eu tive a honra e a alegria de ter em disco esses três moços. É um disco de 2011 que se chama Um Labirinto em Cada Pé. E a faixa que abriu o disco se chamava Muro. Na verdade, tinha uma faixa antes que a Doniná cantava a capela, grande Doniná, saudosa Doniná. E logo emendava com essa canção que chamava Muro. Aí agora na passagem de som, o Rodrigo, meio de tiração de onda, começou a fazer ela numa versão pagodeada. E eu achei bem massa, falei, então bora fazer ela desse jeito. É uma canção que eu gosto muito, que é minha, do clima. Segundo o Rodrigo, se tivesse feito desse jeito, tinha rolado. Então vamos ver agora se ela... O Matias tá gravando, quem sabe agora ela dá certo. Será a semana inteira. Bota na peneira, quero ver passar. A malha dela é muito fina, mas a luz do dia ela deixa entrar. Só deixa entrar a luz do dia. Um dia desses não se esquece mais. Quem chama, quem me chama, tem o dia da besteira. Se tem preguiça na ladeira, na ladeira, na ladeira, um ó. Só faço samba, só faço samba. Bate essa cabeça contra o muro e vai. Do outro lado tem um dia feito de beleza e de alegria, mas nunca será a semana inteira. Bota na peneira, quero ver passar. A manhã dela é muito fina, mas a luz do dia ela deixa entrar. Só deixa entrar a luz do dia. Um dia desses não se esquece mais. Quem chama, quem me chama, tem o dia da besteira. Se tem preguiça na ladeira, um ó. Só faço samba, bate essa cabeça contra o muro e vai. Do outro lado tem um dia feito de beleza e de alegria, mas nunca será a semana inteira. Bota na peneira, quero ver passar. Ela é muito fina, mas a luz do dia ela deixa entrar. Só deixa entrar a luz do dia. Um dia desses não se esquece mais. Quem chama, quem me chama, tem o dia da besteira. Se tem preguiça na ladeira um ó. Só faço samba, bate essa cabeça contra o muro e vai. Do outro lado tem um dia. Certo. Não daria certo se eu tivesse cantado no tom certo. Aí ia rolar. Vou falar. A próxima canção, que não é uma canção, que não tem letra, mas eu quero botar letra um dia,
O Thiago me proibiu, mas eu quero botar a letra. É de um disco que eu adoro, que eu acho um disco lindo. Eu tive a honra de fazer o texto de contracapa, que é o disco que o Thiago fez em homenagem ao romance do João Antônio Malaguetas Peruzzi Bacanaço. Malagueta Peruzzi Bacanaço. E a música se chama São Paulo de Noite, que a gente intimamente chamava de São Paulo de Nude. Mashup de piada. É, né? É. Deixa quieto. Se você tem. É, como chama? É... Ah, tem um negócio lá do iPhone lá. Que tá disponibilizado lá. Se quiser fazer videozinho, reels lá, tem lá. O TikTok tem. Não é o TikTok, é o da Apple. Esse tema tá lá pra você fazer reels? Tá, pra você fazer... negócio de memórias. É um tema ótimo, é um tema ótimo pra fazer vídeo. É, pô, filma a lua, filma a cidade de A cidade de São Paulo que não existe mais.
Enquanto o maestro Cabral cria aqui um arranjo de cordas ao vivo, vou te dizer que a gente, as próximas duas canções, que são canções dele, gravadas no disco lindo que o Cabral lançou um tempo atrás, chama Motor. A gente vai tocar duas canções do disco do Cabral que chama Motor. Uma chama Ela Riu, que é dele, do Clima, e a outra é a canção título, que é do Cabral e da Alice Coutinho. Chamaram a nossa outra convidada especial, a nossa comandante, a nossa rainha. Ela manda aqui nesse período. Jussara Marçal, gente.
amor por um tris quase que desmoronou. Construção de uma cidade vazia sem ter fim foi voltou. Tô aqui, quem voltou? Vai, pega esse balão na reta pra sentir o vento contra os seus olhos se fechando, imaginando a cidade. Seu quintal, tromba no muro nublado, cinza e chão, chão de giz, desmotor, torto ali. Vou pular o muro no três e contar um fim feliz de um rei. Certa vez, quando se apaixonou por um som de uma cidade a queimar fogo. Cidade vazia, sem ter fim, foi, voltou. Tô aqui, quem voou? Vai, pega esse balão na reta pra sentir o vento contra seus olhos se fechando, imaginando a cidade, seu quintal. Agora é uma canção daquela banda lá. Qual das bandas? Daquela banda lá que, infelizmente, um dos integrantes não pôde estar aqui presente, mas ele está aqui no nosso pensamento. Duas bandas, o mesmo integrante. Ah, é verdade. Por acaso, o mesmo integrante das duas bandas. Mas ele está aqui, mas ele está aqui com a gente. Não está não. Vamos ver. Não está não? Espiritualmente. Mas tudo bem também. Metá-metá, né, gente? A grande banda brasileira do século XXI. Há controvérsias. Tem um caminho vindo, tem um garotão.
pra pedrejar um grande amor, a sodomizar. Não deu, não dá. Uma esperança morta pra lá, uma ferida aberta pra cá, um carnaval onírico. Segundo Ed Motta, a música. Mais caro, né? Que polêmica nenhuma, né? 17% a mais. Polêmica nenhuma. Ed Motta está de um lado, você está? A próxima canção é dessas que acontecem. A gente estava falando do nosso amigo Kiko Dinucci, obviamente. Que pertence ao Passo Torto e pertence ao Metametá. E aí a gente foi se cruzando ao longo dos anos, e cada um participava de um disco, de outro, de um. E aí projetos iam sendo criados também. Um dos projetos foram os Sambas do Absurdo, que é um projeto do Rodrigo da Jussara e do Gui Amabis. E eles gravaram anteriormente, a mim e ao Rodrigo, uma canção minha e do Rodrigo que se chama Ladeira. Lançaram no Sambas do Absurdo número 2. E aí eu e o Rodrigo regravamos ela no Elefante, nosso disco mais recente desse ano, do ano passado. E aí a gente vai fazer uma versão Elefante, mezzo Elefante, mezzo Sambas do Absurdo. Bandeira.
aqui do alto não se vê o rio e a marginal, mas há de ter um novo amor e banca de jornal que Você pode aumentar só um pouquinho o violão aqui pra mim, por favor, Leandro? A próxima canção, a parceria minha e do Thiago, que se música chama... Minha. A música do Thiago. Música linda, aliás. É, se chama Presente de Casamento, e Jussara Marçal nos deu a grande honra de gravar um disco dela que se chama Encarnado. Está fazendo 10 anos. 10 anos esse ano. Celebraremos aqui no centro da Terra. Ó, você não sabia, acabei de saber. Me convida. Aquariana, a gente fica sabendo das coisas assim. Estou acostumando que minha filha é aquariana. A Ju me mandou uma mensagem um dia, falou assim: Tiago, manda a melodia da música lá. Eu falei: qual música, Ju? A música que eu vou gravar? Eu falei: que música? Não sei. A sua música? Eu falei: que música minha? Momento expondo a Aquariana, é isso? Tá bom. Posso pôr também? Posso pôr? Mandei uma música pra ela, eu e a Alice, né? Mandei. Aí, sei lá, oito anos depois, olha, eu tô pensando em botar o nome do disco, um verso da música sua e da Alice. Eu falei, que música, Ju? Não, aquela que você mandou, vou gravar um disco e tal, queimando a língua. Falei, é, tem um verso que chama Encarnado, pode? Eu falei, pode, Ju, pode. Mas eu já nem lembrava mais. Né? Aquariano isso. Ah, entendi. O que importa é que ela gravou lindamente. É isso. Não, me falaram uma coisa dessa. Chama a pessoa vem, né? Convidado especial. Não, mas isso não é da Jussara, não. Não é da Jussara. É porque outro dia eu fiz um. Tava cheio de tempo, né? Muito tempo, pouca coisa, fazendo trilha, disco, dois discos, outro disco, arranjo. Aí tava cheio de tempo, eu fiz uma caixinha no Instagram, né? Eu falei assim, pô, eu fico fazendo um monte de coisa aqui, né? Tudo pra poder conseguir tocar saxofone aqui, né? Daqui a pouco tem que... vai pra Câmara dos Deputados, vai pra cá, vai fazer projeto de lei, não sei o quê. Tudo isso só pra poder tocar saxofone, né? Eu falei, pô, falar de saxofone um pouquinho, né? E eu falei, pô, quem quiser falar sobre saxofone aí, fala aí comigo. Aí alguém mandou lá, que a gente tava fazendo aqui também ao mesmo tempo, né? Ia ter o show aqui com as canções inéditas. Aí mandaram uma mensagem lá, falou, pô, você está no seleto grupo de saxofonistas cancioneiros, você, Milton Guedes e o Mano do Kid de Abelha. Jussara me colocou neste grupo. Excelentíssimo. Presente de casamento. Thank you.
O fogo ali é o meu presente do nosso casamento, que já morreu por dentro bem antes de você ter me perguntado sobre o que aconteceu. O velho respondeu: o velho ali sou eu que falo. Aquela é minha voz que fala sobre nós. A voz ali é nós dois deitados no meio do incêndio, queimando em silêncio. O fogo ali é do nosso casamento, que já morreu por dentro bem antes de você ter me perguntado sobre o que aconteceu. O velho respondeu: o velho ali sou eu. Thank you.
roupa pra vencer um mês em Campos do Jordão. Me ponho no busão e volto pra encerar o chão vermelho do boteco do seu avelar. Moleque vacilão, não sabe nem matar, tem que chorar. Sai louco lá, vai descansar. Vai lá na nenê. E antes que eu lhe dê motivo pra rezar, morreu de ninho cruz, a boca é nossa já. Tanto comentar nessa que zomba, vou mandar pro Irajá queimar. Não quero nem saber, o bicho vai pegar. E Deus querendo ou não, pus fogo no Jardim Japão. Sabe nem matar, tem que chorar. Não pira o cabeção, sai louco lá pra lá, vai descansar. Vai lá na nenê. E antes que eu lhe dê motivo pra rezar, morreu de ninho cruz, a boca é nossa já. Califórnia Azul, das canções mais lindas já compostas nesse século e no outro também, do primeiro disco do Rodrigo, São Mateus Não É um Lugar Assim Tão Longe. Depois a gente cantou Jardim Japão, que é uma parceria do grande Vicente Barreto com letra do Rodrigo. A música é dele. A música é dele.
piadinhas internas. E a letra do Rodrigo. E essa música também, a gente aqui, enquanto instituição, entidade, a gente esbarra em um monte de lugares. O Vicente também gravou essa música num disco lindo, produzido pelo Marcelo Cabral. Um disco que chama Cambaco. Um disco ótimo de ouvir segunda-feira de manhã, assim, ele te dá... te dá esperança no mundo, assim, parece que vai dar certo, assim. Depois não dá, mas naquela hora dá, assim. Um disco chama Cambaco, um disco lindo. Agora, e Jussara, Thiago, Rodrigo, eu, Cabral mais do que todos, estamos todos nesse disco. A próxima canção é de um disco também que faz 10 anos esse ano. Eu vou fazer aqui, não, mentira, não vou fazer nada, mas eu vou mandar material para o Alexandre Matias. 10 anos de Barulho Feio. A gente estava gravando o Barulho Feio no estúdio, aí as pessoas, os amigos vão visitar, a Jussara vai visitar. Jussara, você não quer cantar? Aí ela aprendeu, cantou tudo na hora. Uma canção que eu gosto muito, que é do Rodrigo Minha e a letra da Alice Coutinho. Espera. Espera, abre devagar, usa devagar, abre devagar, usa devagar, abre devagar, usa devagar, abre devagar, usa devagar. A ponta do dedo na ponta da língua, nem aqui tão dentro, nem assim tão longe. A boca do inferno na pele de louça, no canto da mesa, de costas na boca. Diz onde é, conta como dói, mente para mim, fala por nós dois. Abre devagar, pode a minha mão, quando veja foi embora. Espera. Espera, abre devagar, usa devagar, abre devagar, usa devagar, abre devagar, usa devagar, abre devagar, usa devagar. A ponta do dedo na ponta da língua, nem aqui tão dentro, nem assim tão longe. A ponta do inferno na pele de louça, no canto da mesa, de costas na boca. Mente só direto, conta como dói, mente para mim, fala com nós dois. Abre devagar, pode a minha mão, quando veja foi embora. Espera. Espera, abre devagar. Usa devagar, abre devagar. Usa devagar, abre devagar. Usa devagar, abre devagar. Usa devagar, a ponta do dedo na ponta da língua. Nem aqui tão dentro, nem assim tão longe. A ponta do inferno na pele de louça, no canto da mesa, de costas na ponta. Me diz onde é, conta pra não dar e mente para mim. Fala com nós dois, abre devagar. Morde a minha mão, quando veja foi embora. É isso, minha gente. Agora a gente vai partir para a última canção desse show. Agradecendo imensamente ao convite do Alexandre Matias, a todo mundo aqui do Teatro do Centro da Terra. É muito massa poder exercitar assim, né, 4 segundas-feiras, inventar um negócio, inventar um título. Três na Ribanceira, a gente estava brincando que se são três na Ribanceira, a gente começou há um mês, a gente está na beira da Ribanceira agora, olhando o precipício e ele olhando a gente de volta, mas está tudo certo. E foi maravilhoso o Leandro, o Will, a Karen, a Matias, todo mundo aqui do Centro da Terra. Foi maravilhoso passar esse mês aqui, a Karen, passar esse mês aqui com vocês e todo mundo que veio. Que venham outras temporadas, outras invenções. E segundo Justana Marçal, vai ter encarnado aqui, gente. Tem que comprar assim que começar a vender, porque lota. Muito obrigado. A gente vai cantar outra das grandes canções lindas do século XXI, que foi gravada primeiramente no Encarnado e depois no Conversas com Toshiro. A canção se chama Velho Amarelo. Não diga que estamos morrendo.
comendo a razão. Não diga que estamos morrendo. Hoje não. Pois tem essa chaga comendo a de apresentar, né? Marcelo Cabral. Nossas participações especiais. Jussara Silveira. Oh! Jussara Marçal. Rapaz, hein? Caramba. Eu ainda gosto muito dela. Jussara com dois S. E ainda bem que eu gosto muito de você. É. Tiago França. Rodrigo Campos. Rômulo Carvalho. A gente agora vai cantar uma canção que muito nos orgulha, mais um desses momentos que a gente se encontrou com... Talvez, pode-se dizer, eu acho que é a maior cantora que esse Brasil já teve, a grande Elza Soares. E a gente teve a honra de produzir discos dela, compor para ela, cantar com ela. Cabral e Rodrigo viajaram com ela, então a gente vai cantar essa aqui para a grande Elza Soares, Mulher do Fim do Mundo. Aê!
samba na ponta dos pés. A multidão avança como um vendaval, me joga na avenida que eu não sei qual é. Virado e super-homem cantam o calor. Um peixe amarelo beija minha mão. As asas de confetes pesam todo o chão. Na chuva de confetes deixo a minha dor. Na avenida deixei lá a pele preta e a minha voz. Na avenida deixei lá a minha fala, a minha opinião, a minha casa, a minha solidão. Deixei do alto do terceiro andar, quebrei a cara e me livrei do resto dessa vida. Na avenida dura até o fim, mulher do fim do mundo. Eu sou, eu vou até o fim cantar. Meu choro não é nada além de carnaval, é lágrima de samba na ponta dos pés. A multidão avança como um vendaval, me joga na avenida que eu não sei qual é. Pirata e super-homem cantam o calor. Um peixe amarelo beija minha mão. As asas de um anjo soltas pelo chão. Na chuva de confetes deixo a minha dor. Na avenida deixei lá a pele preta e a minha voz. Na avenida deixei lá a minha fala, a minha opinião, a minha casa, a minha solidão. Joguei do alto do terceiro andar, quebrei a cara e me livrei do resto dessa vida. Chegamos ao fim da ribanceira e iremos até o fim da cidade agora.
saída do metrô Carrão e começa de novo no fim da cidade. Thank you.